Alô galera, beleza? Bom dia, S10 Flex 4x4, barulho estranho. A gente identificou que o motor aqui do lado, o coxinho do motor aqui do lado do motorista quebrou. Estamos substituindo, mas como é que troca ele? Vamos lá. Tira a bateria, o suporte, tira essas duas latas aqui que vai em volta do escapamento, tira as duas tubagens, ferramentas para isso. L13, chave 15, boca 15, uma catraca pneumática, um prolongador, um cabo de força aqui, porque tem parafusos aqui que tem que apertar e bem. E aí abre esse espaço. Ele vai nesse ponto de fixação aqui, ó. É por cima, viu, galera? Não é por baixo. Por baixo, apenas tirar o peito de aço para apoiar o motor, para o motor não cair. Apenas isso. Valeu? Um vídeo curtinho aí. Ah, detalhe importante. Achamos algumas suportes quebrados. Esse suporte aqui vai no escapamento e ele fazia barulho, e esse pedacinho aqui do catalisador aqui também. Então fazia uns barulhinhos só quando fazia, esterçava, fazia curva correndo na rodovia, em alguma rotatória, alguma coisa assim. Os dois suportes que seguram essa peça, o catalisador. É isso aí, valeu, espero ter ajudado.